Fala galera, Rafa HC aqui, a gente vai jogar Pokémon Scarlet Violet, no caso aqui o Violet que a gente tá jogando, graças ao nosso amigão do peito, Lincoln, velho. Brigadão, Lincoln, disponibilizou aí a gente para jogar, ele comprou o game. Vamos lá, velho, vamos dar uma olhada, vamos ver se tá legal aqui. Já teve a introdução, já bem demorada, inclusive, e tipo, não tem nenhuma fala, nada esquisito, né? Bom, antes disso eu só tinha criado meu personagem, estamos aqui, né? O jogo tá em inglês, não tem português, mais uma vez, é Nintendo, né? Antes de eu levantar aqui, só não esquece de inscrever no canal, se não for inscrito, dá aquele like gostoso no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. Vambora, vamos ver qual é que é esse novo Pokémon. Vocês podem ver, os gráficos não melhoraram grande coisa, né? Textura ali não existe praticamente. Os caras não conseguem fazer o jogo rodar direito no Nintendo Switch, né? Então é isso. É o que temos aqui, mano. Tá. Caralho, um belo de um quartinho, hein? Nintendo Switchzinha. Tá, eu não. É brincando. Televisão zona, mano. Fazer pra cá? Não. Vamos descer lá. Não dá pra correr, nada. Muncha! Esse neto tá dando umas travadinhas, sei lá. Meio esquisito. Cadê aquele esquilo, mano? Muncha! Tá bom. É, bom dia, Rafa. Oh, você já está com uniforme e tudo. Bem, é seu primeiro dia na sua nova escola. Estou tão animada por você. É, porém, você deve dar uma relaxada antes de correr pela porta. A escola me contatou e disse que você é para ficar aqui um pouco mais hoje. Palavras deles, não minha. Aparentemente tem algo muito importante para o seu primeiro dia que ainda não chegou. Talvez seja a coisa que você estava esperando, que a gente estava esperando. Rafa, atende a porta, por favor. Vamos ali atender a porta. Nossa, dá uma enroscada nos personagens, né? Porra, queria tomar um café primeiro, velho. Cadê o café? Aqui, ó, cafezão. Não dá, mano. Muncha! Porra, queria muito correr. Ah, desculpa a intromissão. O cara vai entrando, velho. Você é o mestre Rafa, certo? É, em nome da academia, eu preciso me desculpar por chegar com os documentos tarde. Ah, e também pelo minha demora em me apresentar. Eu sou o diretor da Academia Uva, você pode me chamar de Sr. Clavel. Mr. Clavel. O diretor? Você veio em pessoa ajudar meu filho no seu primeiro dia? Bem, eu sou responsável pela academia inteira, incluindo qualquer falha nessa parte. Então, vamos aqui desenrolar os documentos e tal, que já foram entregues a você. Cadê, mano? Meu Deus, você realmente não precisava. Já que você tá aqui, pode pelo menos tomar uma xícara de chá? Ah, não precisa atrapalhar. Não quero atrapalhar, não. Ô, Rafa, vai pegar uma. Quê? Eu tenho uma coisa ou duas que eu preciso discutir com o diretor aqui. Vixe, Maria. Mandou o moleque embora, velho. Por que você não vai pro seu quarto e termina de se preparar pra escola? Você precisa de uma mochila e seu chapéu. O boné. Agora, Mr. Clevel. Você precisa se unir a mim para uma xicrazinha. Pra quê? Bem, como que eu posso recusar uma oferta
tão bombosa. Ai, ai, ai. Já foi, já, mamãe. Tá, e aí? Mano, desligar essa TV, né, velho? Deixei ligado. Pronto. Absurdo. Mano, eu vou ter que usar esse chapéu mesmo? Na moral, velho. Tá. Eu posso apertar o botão X para abrir o menu. Salvar. Tem meus itens, Adventure Guide. Tá, qual que é o X mesmo nesse controle que eu nunca lembro? Eu lembrei. Tá, minha mochila tá vazia. Pokéball, não tem nada, mano. O que eu tenho aqui? Tem Adventure Guide. Ah, isso aqui é só falando o que ele acabou de falar. Tá, vambora. Pera aí, o que tem no Option? Só pra eu saber. Test Speed, vamos mudar pro Fast. Nicknames não, pelo amor de Deus. Porra, sei lá, mano, não tem nada de muito interessante aqui não. Vambora. Pra salvar, mano. Será que já deu tempo da mamãe servir o moço? Oh, olha só pra você, todo pronto pro seu grande primeiro dia. Sim, o uniforme da nossa academia ficou muito bem em você, de verdade. Oh, que gracioso! Como eu sou descuidado! Oh, meu Deus, como eu sou descuidado! É, eu me esqueci completamente que eu tenho algo para você, mestre Rafa. Uma coisa muito importante. Mas a sua sala de estar não é lugar para isso. Você poderia me seguir lá para fora? Me pergunto o que é tão importante assim. Vamos seguir o diretor e ver o que é. Mano, não tenho ideia qual Pokémon que eu vou escolher ainda, mano. Sinceramente, eu não curti nenhuma das evoluções dele. Muito bem, querido Pokémon. Hora de sair de suas Pokébolas. Tudo bem, temos os iniciais. Nós damos um Pokémon para cada estudante que entra na academia. Eu vou pedir que você escolha um desses três para ser seu parceiro. Sprigatito, Pokémon gato de grama. Tá? Bonitinho. Fuecoco, Pokémon crocodilo de fogo. Eu não curti o design deles, velho. Eu sempre escolho Pokémon de fogo, mas aqui não casou, velho. Crow. E o Quaxly, o Pokémon de pato, velho. Pomp. Ó, bonitinho, mano. Eles são uma boa companhia, porque eles geralmente recusam até sair do meu lado. Que é isso? Parece que eles estão mais interessados em você, mestre Rafa. Mais do que eu. O velho eu. Espero que você fique e veja qual você vai escolher. Mas eu tenho que sair para minha próxima visita. Eu vou até aquela casa ali. Tome seu tempo para ter as tomar essa decisão, então venha me encontrar quando você se decidir. Agora, se você me permite, até a próxima. Nosso próximo encontro. Tá? Esses três são tão bonitinhos, mas você precisa escolher um só, né? Não é uma tarefa fácil. Por que você não toma essa oportunidade para caminhar
Não, pra dar uma olhada nesses três e ver qual que você quer, mano. Conhece melhor, né? Tenho certeza que eles têm muito pra te ensinar. Oh, eu ia esquecendo. Eu tenho algo pra celebrar seu grande dia. Pegue isso se você for sair por aí. Não tinha nada na sua mão, mulher. Rotom Phone. Tá? Último modelo do smartphone, velho. Incrível, mano. De acordo com as instruções, você pode checar o mapa apertando o botão Y. Vai fazer que eu não me perca, então tenha cuidado, ok? Agora vai, se divirta. Tá. Deixa eu apertar o Y aqui, ó, tem o mapa. Muito bem. Right stick, left stick, né? Perfeito, perfeito. Olha, ele mostra onde tem os Pokémon, mano. Da hora. Pokopet. Interessante, mano. Gostei, gostei. Tá, vamos dar uma olhada nesses Pokémon aqui. Tá, eu tenho que escolher um. Não consigo fazer carinho no gato, mano. Lambeu coisas minhas ali. E o pato. Tá, mas eu não consegui escolher ninguém. Como que eu escolho? Ó, pisou na broba, mano. Tá, como que corre, gente? Me deixa correr. Não, o que eu fiz? Mano, eu queria muito correr, velho. Mas ele não corre. Para de apertar os botões que não pode apertar. Não. Tá, ó, dá pra colocar a câmera mais longe. Gostei, gostei. Mano, não tem nada pra cá. O que foi, mano? O que você viu aí? Vambora, velho. O problema é... Quantas horas eu vou demorar pra chegar naquela casa, mano? Só queria correr, velho. Que o gato viu agora, mano? Cadê o gato? O gato sumiu. Mano, o gato só sumiu. Ah, tá aqui o gato. Mano, não dá pra correr mesmo, velho. Que você viu, cara? Tem nada aí. Cabo pouco. Agora eu posso correr. Que acaba pouco, não é muito, tá? Blá blá blá. Obrigado, hein, jogo. The power of science is amazing. Incredible, man. Tá, eu tenho que ir lá pra escolher, porque eu não consegui escolher, não. Caralho, velho, as travadas que dá quando vai carregar alguma coisa. Sumiu! Ai, que bonitinho! O gatinho tá bonitinho, mas eu não gosto nem um pouco de Pokémon de grama. E esse jacaré aí, né? Eu vou no patinho mesmo. É uma mina, minha rival agora? Mestre Rafa ainda não escolheu. Qual que eu vou escolher, mano? O cara tá com o bagulho torrado ali. Mano, ninguém ter voz é muito esquisito. Tá, vamos lá. A grande escolha. Buenas! Não nos conhecemos. Devo dizer que eu não tava esperando
Ver você aqui tão rápido. Pera aí, diretor. Esse é quem eu tava esperando? Tô pensando? Penso que é, né? Sim, esse é o nosso novo estudante da academia, o Mestre Rafa. Ele vai... começar hoje. Então, você é o garoto que se mudou ali na rua de cima? Eu tava doida pra saber mais sobre você. Eu sou Nemona. Normalmente eu vivo nos dormitórios. Eu moro nos dormitórios da escola. Mas minha casa é aqui. Então, o novo conterrâneo. Vamos ser amigos? Claro. Amei entusiasmo. Nós vamos mudar muito bem. Vamos. Senhorita Nemona é a presidente do nosso conselho estudantil e a treinadora campeã por aqui. Eu absolutamente amo batalha Pokémon. De fato, nós deveríamos batalhar agora mesmo, você e eu. Calma aí, vocês vão estar na mesma sala. Então vocês vão ter muito tempo para batalhar depois. E conhecer melhor um ou outro, é claro. Nós vamos ser vizinhos e... colegas de classe? Legal! Nós vamos poder batalhar o tanto quanto quisermos. Falando nisso, Mestre Rafa... Você decidiu qual desse Pokémon você quer como seu primeiro parceiro? Eu vou do Patinho, mano. Patinho é só água? Bom. Esse é o Quaxly, um tipo de água, Pokémon tipo água. Ele parece bem quieto, mas ele tem água pra apagar qualquer fogo. Você quer ir com ele? Eu quero, vai. Bora, vamos de Patinho, velho. Pump Pump. Mano, é a primeira vez que eu escolho um Pokémon de água em muito tempo, velho. Não, mano, que nickname? Eu falei que eu não queria nickname, velho. Temos um Patinho. Tá, ele gostou, hein? Vambora. Esse é seu primeiro Pokémon. Por favor, cuide dele com carinho e cuidado. E claro, tem que colocar ele numa Pokébola. Rafa, não acredito que você escolheu o Quaxly. Digo, tipo, essa é a escolha perfeita pra você. Vocês dois parecem um combo tão bom. Posso escolher um desses pokémons também, diretor Clevel? Oh, mas você não recebeu um pokémon quando você entrou na academia, senhorita Nemona? Não, na época não. Eu tinha outro Pokémon que eu tava focando em evoluir na época. Mas agora eu quero evoluir um novo Pokémon junto com o Rafa, enquanto ele tá com seu novo parceiro. Tá querendo um Pokémon novo de graça, né? De fato, mas ideia esplêndida. Se você quer evoluir um novo Pokémon igual... vambora. Yes! Tá, ela vai com o bichinho feio, velho. Fue coco! Crawl! Muito bem. Agora que a gente escolheu os nossos Pokémon, vamos batalhar! Estarei esperando você na praia. Vou tomar um pau com esse Pokémon de fogo aí, mano. Pode ter notado, a senhorita Nemona gosta muito de batalha Pokémon. Mas eu espero que você goste de batalhar com ela, vou adorar, mano. Vai ajudar você e o seu Pokémon. Tá? Battle Nemona. Posso pegar isso também e levar embora?
Já dá pra cutucar a árvore? Não, né? Tá, onde que é o bagulho que eu tenho aqui? Puta merda, velho. Tá me acostumar com esses controles aqui. Tá, eu pulo aqui. Eita porra. É. Tá, tranquilo, enroscou um pouquinho ali, mas tamo bem. É, faltou a textura aqui, mulher. Qualquer um pode se tornar um treinador Pokémon desde que tenha Pokémon do seu lado. Tá, vambora. Então, você está pronto? Tô. Não sei. Perfeito! Estou tão excitada. Para essa batalha, eu acho que eu vou usar Miss Nemona. Acredito que você se lembra que o Mestre Rafa é um inexperiente em batalha Pokémon. Seu nariz. Ah, ups. Boa, diretor. Eu tava prestes a mandar os meus Pokémon normais. Que eu já tinha, né? Que já estão evoluídos já. Acredito que eu vou dar a chance de testar o meu novo. Agora. Olha esse chapéu, velho. Eu quero tirar essa merda, né? Vamos lá, Rafa. Vamos ter uma batalha frutífera. Bora, Nemona, joga esse crocodilo aí. Versus. Eu sei que essa primeira batalha é Pokémon, mas vamos nos divertir. Tá, vamos lá. Tá, temos o de sempre aqui, né? Vamos meter um Water Gun. Tá, pelo menos eles tiraram aquelas paradas de estilo de ataque, né? Era muito chato no Arceus. Ah, esse teco aí, velho. Vai fazer o que com isso aí, mano? Não tem mesmo, né? Só testando aqui os botões. Deixa eu ver o info. É, aparentemente não tem não, graças a Deus. Já vai, já. Valeu, hein? Obrigado. Boa batalha, mano. Level 6. Oh, nada mal, vizinho. Cara, ganhei 300 pau, mano. Olha só você, vencendo essa primeira batalha. Você tem mais potencial do que eu pensava. É, você vai ser um treinador forte, com certeza. Mas não, eu quero tentar uma estratégia diferente. Vamos de novo, só mais uma batalha. Mestre Rafa e seu Quaxly, certamente estão prontos para uma última batalha. Não estão prontos, sei lá. Me desculpe, eu fiquei meio excitado aqui, tá? Me empolguei. Me desculpe, Rafa. Parece que é o mesmo para o seu Quaxly. Não se preocupe. Ah, tudo bem. Obrigado, Rafa. Vocês dois parece que vão virar amigos bem rápido, assim, vão. É, vambora. Posso contar que você vai tomar conta do nosso novo aluno? Colocá-lo embaixo de sua asa, senhorita Nemona. Tenho certeza que ele pode aprender muito com a campeã. Pode apostar, senhor. Ah, isso me lembra. Desde que você é um novo treinador Pokémon, tem um app que você precisa. Eu tenho um telefone, certo? Deixa eu me dar uma olhada. Pokédex. Tudo bem. Uhum, muito bom, vai registrar Pokémon e tal. É, na minha época nós usávamos papel e caneta. É, bem legal agora, né? Preencher uma Pokédex com a mão? Não posso nem imaginar o trabalho que isso dava. Não acredito que você não pode. Tá, as coisas mudaram. O conhecer pokémons não mudou. Então, é muito prazeroso.
e tem mais pokémons para você encontrar. Quanto mais você encontrar, mais vai crescer e mudar. Espero que os dois consigam trabalhar duros pelo objetivo de completar as suas Pokédex. Agora, senhorita Nemona, eu tenho algumas coisas para discutir com seus pais. Posso deixar o mestre Rafa com você para conhecer a academia? Você estaria me fazendo um belo de um favor. Mas é claro, deixe comigo. Então eu vou deixar ele nas suas capazes mãos. Muito bem, pequenino. É hora de a gente seguir nosso caminho. Sprue! Talvez eu deva trabalhar um pouco mais na minha Pokédex do que enquanto eu batalho. Muito bem, certo? Falando em Pokédex, Rafa, talvez você nunca tenha pegado um Pokémon do mato, certo? Já quer me levar pro mato já, mano. Eu vou te mostrar aonde que a gente pode ir pra, na academia e tal. Os caminhos. Tá. Se apertar o botão Plau, eu abro a Pokédex, eu posso navegar pra Pokédex. Tá. Aqui eu vou direto pra Pokédex. Tudo bem. Olha. Duckling Pokémon. Foi o que eu só vi, eu não tenho nada sobre ele porque eu não peguei ele. Tá? Cadê? Onde que a mina foi? Nem adianta eu ir nos bagulhos, né? Porque eu não tenho. Deslizada. Tá, só tô vendo os botões aqui. Não tenho Pokébola ainda, acho que ela vai me dar, né? O que minha mãe tá fazendo ali, velho? Ô, Rafa! Eu vi que a Nemora vai te ajudar na escola, vai levar você pra escola. Isso mesmo, madame, deixa comigo. Então, você já fez uma amiga. E olha só que professores legais você vai conhecer na sua escola. Ainda muitas facilidades para, né, tá, blá blá blá. Um novo amigo, Nemona. Parece que a sua vida na escola vai ser fantástica. Agora, já que você vai ficar no, no, nos, nas, vai dormir na escola, né? No dormitório. Então, promete para mim que você vai comer umas comidas decentes, se alimentar bem, né? Aqui tá um pouco de dinheiro para começar, também colocar um lanchinho pro seu primeiro dia. Sanduíche. Ah, e também seria melhor você pegar isso daqui. 5 poções. Tá, usar nos seus parceirinhos que se machucam na batalha. Ah, eu sei que cada dia na sua nova vida vai ser cheio de excitações e experiências, longe de casa. Então, tente saborear todas, os bons tempos e os maus tempos também. Mas se você quiser voltar para casa, você tem a sua caminha pronta para você. Muito bem, vocês dois devem ir, eu acredito. Cuide bem, tome cuidado no caminho para a escola. Sua mãe é tão legal, Rafa. Oh, mas eu ia te ensinar como pegar Pokémon selvagens. Vambora. Vamos, come on, vamos. Caralho, ela corre, hein? Por aqui. Anda, meu querido. Follow Nemona. Pocopet. Frame drop, que lindo. Muito bem, aqui é o Poco Patch.
Os porco. Aqui tem muita aventura pra você e pra mim. Algumas coisas... Aqui as coisas são diferentes da cidade. Vai ver Pokémon Selvagem. Eles estão na grama e no caminho também. Chegar muito perto de um e você vai ter uma batalha, mas você tem o Quex. E se você quiser pegar algum Pokémon, você tem que usar uma boa e velha Pokébola. Eu tenho muitas, pega algumas. Porra, só 5, velho. Oik, oik. Oh, que sorte! Olha de aprender como fazer. Tente batalhar com esse Lechonk. Tá, você pode tentar pegar ele apertando o botão X e jogando a Pokébola. Bom, se você tiver com dificuldades para pegar um Pokémon, tente bater nele antes. Tudo bem. A porrada nele aqui, ó. Lavar esse porco antes de pegar ele. Tá, acho que agora já dá pra gente pegar, né? Qual que é o X mesmo? Nunca lembro, mano. Tá bem rápido de navegar pelas paradas. Tá, nosso primeiro Lechon. Primeiro Pokémon capturado. Registrado. Tipo uns livrinhos da hora. Rala! O que é rala, mano? Isso é incrível. Você pegou seu primeiro Pokémon. Tá, talvez você... deva me dar algumas dicas. Ela tem dificuldades em pegar Pokémon. Claro que eu te dou umas dicas. De qualquer forma, tome mais algumas Pokébolas. Só no caso, só pelo caso, né? Nem cada jogada funciona. Nem toda jogada. Mais 10, porra, me dá umas 20 aí, véio. Enfraquecer os Pokémon e aí jogar a Pokébola. Lembre-se disso e você vai ficar bem. Agora vai batalhar uns Pokémon selvagem e pega algum deles. Vamos encontrar no farol ali. Tá, dá pra ver a escola lá de cima. Tá, os Pokémon, eles podem ver eu. Eu também posso começar uma batalha olhando pra eles e jogando uma das minhas Pokébolas. Tá. Lechonk Hair eu peguei. Tá, assim eu fico agachado. Eu vi que tem um item aqui, ó. Poxão. Olha, tem um Pokémon na árvore. Um porquinho aqui também. Eu não quero ele, não. Quero aquele da árvore. Tem um Hopip voando ali. A Hopip? Não lembro. Tá, qual que é o botão que eu aperto pra jogar Pokébola? Não, meu querido, volta aqui. Eu não sei o que eu fiz. Né? Como que eu olho pra um Pokémon, mano? Toma! Pera, eu perdi minha Pokébola? Não entendi jogar Pokébola na cabeça do bicho pra quem então, mano? Tarontula! Nunca vi esse Pokémon, é novo? Qual que é o botão mesmo? Não é esse, definitivamente. Tudo bem, temos uma Tarontula.
Level 7 pro Quaxly. Prendeu Workup. Que o bicho tá com a aguinha saindo dele ali. Tarontula. Tá, como que eu chacoalho essa árvore? Eu joguei uma Pokébola, eu perdi minha Pokébola. Sério, soltar o Pokémon? Ele sai correndo que nem louco. Não dá pra chacoalhar a árvore, não? Aquele Hopip que tava aqui, mano. Não sei se é Hopip, tô falando Hopip. Quero pegar esse Pokémon repetido por enquanto, né? Poxão. Aqui, ó, tem uns par de Hopip aqui. Toma! É, ele não gostou não, mano. O que faz? Não dá, porque não é ataque. Aqui dá 40, esse dá 40. Vou jogar água no Pokémon de grama, né? Ele já tava com dano, que eu dei um tapa nele, só que ele tomou uma porrada maior ainda naquela hora. Ele ficou no ar. Ô, Pip! Todo mundo ganha, né? Eles mantiveram isso. Fica mais fácil de upar. Ô, Pip! Pegar esse item aqui. Pokéball. Revive. Deve ser porquinho diferente. Lechon que rosa, eu quero, mano. Quax tá quase morrendo, né? É fêmea, né? Não pode se mexer. Muito bem. Temos um Lechonk fêmea. Bonitinha. Antídoto. Pokémon me ataca se eles me ver. Acho que só fogem, né? São meio bostola. O que nós vimos? Que bonitinho. Skaterbug, caralho, o cara é skatista, velho. Charlie Brown. Tá. Vou pegar esse Skaterbug. Skater. Bem. Mano, esquema em capturar tá bem legalzinho. O Pip aprendeu Tail Whip.
Nada de muito diferente. Bem rápido. Vai fazer as paradas bem rápido, da hora. Mano, gostei, velho. Vou encerrar o vídeo por aqui, velho. Já estamos com um vídeo bem longo. Já deu pra gente ver várias partes do game aí. O início, batalha, captura de Pokémon. Os itens, tá? Ó, tem mais um pequenininho aqui. Então, eu vou encerrar por aqui, beleza? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Quero agradecer mais uma vez o Link aí por deixar a gente jogar o game. Maneirão, velho. E é isso aí, mano. Pokémon. É o de sempre, né? Não muda muita coisa, não. Eles precisam melhorar esse gráfico, precisa ter português, precisa melhorar muita coisa. Mas é sempre divertido, velho. Pra quem curte Pokémon, é da hora. Se quer se inscrever, dá aquele like. A gente só posta um novo vídeo, uma nova live. Valeu!